Alô? Pai, Alô? pai, fui assaltada. Na onde, filho? Agora, me ajuda. O que você quer que eu faça, filho? Tá sem dinheiro? Tá mandado. Oi. Alô? Oi, Oi. filho. Alô? Oi, filha. Não é filha não, filha é o caralho, é o Rogerinho. Oi, Rogerinho. E aí, quer negociar? Negocio? O que tá acontecendo? Tá deixando é o seguinte, a filha foi confundida com a filha de empresário, tá sobre o meu poder da minha quadrilha. Certo, e aí? E aí o que eu quero saber se você quer negociar sem envolver a polícia e trazer um dinheiro aqui pra me libertar ela. Pode ser, só que eu tô aqui no Serra Azul. Mas e aí, como é que... Eu tô aqui no Serra Azul, no Raio 7, eu sei. Não, eu tô mais abaixo um pouco, mas você vai saber onde que é, não. No momento certo você vai saber. Certo, então o que você quer que eu faça? Eu quero saber se você tem a quantia de 50 mil reais pra estar vindo trazer pra vir buscar ela numa boa. Mas eu tô na cadeia, irmão. Como é que Isso faz? na cadeia, grande? Caô, mentira. Eu tô aqui no Serra Azul, no Raio 7. Raio 7, eu tô por todo o Rio de Janeiro, cara, complexo de Bangu. Pô, foda, hein? Caralho, grande, caiu feião também uns 11 anos atrás, mano. Ah, o meu foi pior. Caiu quanto tempo? O meu é receptação. Não, mas o meu é Pega pior, roubado. mas o meu foi 3 homicídios também, 74, cara. Nossa, tá fudido. Não tô tirando um anjo, não tô te falando. Nossa, tá fudido. Pô, cara, tô na correria mesmo, valeu? Foi mal cair no teu telefone, que é um cara inteligente. Deu pra ver que eu sei que eu tô falando com uma pessoa que conhece o crime também, valeu, irmão? Bom serviço pra você. Valeu, aí tem um número novo da Vivo aí de baixo, não é? Números novos que saiu, sem ser 97, sem ser 98, 99. Puta, não tem nada aqui não. Acabei de pegar Pô, porque o... muito no chip novo saiu, esse número novo é bom que a gente cai em linha de todas as pessoas, tô caindo na mesma linha sempre, cara. Ah, eu tô com o radinho faz pouco tempo aqui, agora que eu consegui fazer ele entrar. Porra, valeu, cara. Zela por ele aí, valeu, campeão. Zela por ele aí, que isso aí é a única coisa que nós temos pra falar aí fora. Um abraço. Bom serviço pra você aí. Valeu, tira de boa, valeu. Falou.